pessoas, beleza? Eu sou o Pedro, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft Top Craft, a série mais top do YouTube. E, gente, no último episódio, como vocês já viram, nós fizemos esse túnel grandão aqui até nossa forma de esqueleto e também decoramos ela. Também demos uma funcionalidade a ela, porque agora ela tá 100% automática. E bom, gente, você chega aqui na minha farm, olha só o que acontece, velho. Tem um cachorrinho aqui, os esqueletos caem aqui, tem baús com lutes e tudo mais, mesa de encantamento, bigorna, fornalha automática aqui, muitas coisas interessantes que a gente fez no episódio passado. E, gente, esse episódio foi pra mim consolidar a minha farm de esqueleto. Isso porque eu tô num projeto de construir a minha loja de flechas e drops de esqueleto. Vai ter bone meal, vai ter flecha, vai ter arco reparado, vou vender uns arquinhos poderosos também, como power 20 bilhões. E, gente, é o seguinte, pra gente construir essa loja, eu vou me lascar muito. Porque é o seguinte, quem tem que fazer loja aqui no servidor, tem que pagar, mano. Tem que pagar blocos de diamante pra quem? Pro spawn. Você vai ter que largar uns blocos de diamante a cada 5 por 5 blocos de distância que você usa lá do spawn. Então, por exemplo, eu tenho aqui um terreno de 5 por 5, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 e aqui é 5 também, ó. Essa área aqui, ó, de 5 por 5, eu vou ter que pagar um bloco de diamante pra cada área dessa que eu usar. Então, se a minha loja é muito grande, eu vou ter que cada vez mais expandir e pegar mais diamante também. E tem um pequeno problema, gente. Pelo que eu tava calculando, eu vou ter que pagar pro spawn 25 blocos de diamante. Isso dá um total de 250, se eu não me engano, 250 diamantes. E, cara, 250 diamantes não é pouca coisa, mano, é muita coisa. E, gente, é o seguinte, pra gente tá minerando esses diamantes, eu vou tá fazendo tudo isso na Twitch, mano. Em live, eu vou estar online na Twitch, minerando pra caramba, abrindo um espaço enorme. A gente vai tentar conseguir esses 200 diamantes pra pagar a nossa loja. Então, a gente pode construir ela primeiro, e em live eu vou pegar e pagar esse pagamento aí e tal, das lojas. E no outro vídeo, eu mostro pra vocês, a gente com os nossos 25 blocos de diamante, que não vai servir pra nada, só pra pagar a loja, né? Mas, bom, gente, a gente já construiu aqui um spawn, né? A gente nada, o Apu construiu aqui uma sala de armazenamento muito bacana, olha só que da hora, velho, muita coisa legal aqui. E a gente tava com planos de fazer uma farm de madeira, porque a gente precisa de muita, mas muita madeira pra fazer essas lojas. E, gente, nós vamos farmar madeira hoje, porque é o seguinte, a minha loja, ela é muito grande e ela vai basicamente muita, mas muita madeira. É um cubão de madeira enorme. Só que também o Apu tava pensando em fazer aquela clássica farm de madeira que ele sempre faz nas séries, né? Só que a farm dele só farma madeira de carvalho. E eu preciso de madeira de dark oak e spruce, ou seja, carvalho escuro e o nome da outra que eu esqueci o nome. E, gente, a minha farm, ela é muito grande, porque essas árvores, elas são enormes, elas são pique 32 blocos de altura. Então, como a gente quer fazer essa farm pra Irmandade, eu não posso simplesmente tacar ela aqui no meio, cara, vai ser horrível. E nisso, eu tava pensando de fazer o seguinte, a gente vai abrir um túnel aqui, em alguma dessas passagens, e pra um lado vai ficar a farm do Apu, e pro outro vai ficar a minha farm. Só que, gente, a farm do Apu ainda ele vai ter que cavar um buraquinho mais ou menos, velho. Eu vou ter que cavar um buraco de mais ou menos. Vamos lá, vamos lá. Os perímetros do buraco. Eu vou ter que cavar pra lá uns 15 blocos. Pro outro lado, uns 12. E pra baixo, eu vou ter que cavar 36 blocos, mano. Não é como cavar uma chunk, mas é muito grande ainda, velho. E a gente teve sorte que a gente conseguiu, no episódio passado, eficiência 5 aqui, ó, na nossa picareta. E bom também que a gente conseguiu silk touch. Conseguindo silk touch, a gente vai conseguir pedra lisa e é bem melhor também pra gente fazer outras construções. Agora, gente, bora falar com esse cara aqui pra ver o que que a gente vai desenrolar aí nessa cavação toda. E aí, mano, o que que a gente vai fazer sobre isso aí, velho? Então, ó, o que que eu pensei? Você tinha comentado que você quer fazer uma farm de madeira pra madeira duplas, né? Tipo, Dark Oak, Spruce... Exatamente, a caça ainda também vai dar pra farmar na sua farm melhor que na minha. E a minha é pra madeira simples, tipo Birch, Oak, as madeiras mais práticas, assim, que tipo, você pode fazer baú, essas coisas assim, sabe? A minha farm, cara, ela não é 100% automática da vida, não, mas ela é pra um espaço legal pra gente farmar madeira rápido. Então, ó, o que eu pensei é o seguinte, velho, dá pra gente ou dividir pro lado de cá ser a sua farm e pro lado de lá ser a minha, ou a gente pode fazer uma descida e construir... Você viu que passou alguém aqui? Passou um cara bem rapidão aqui,
velho. Eu acho que pra esse lado não vai dar, não, então. Ah, talvez pra cá seja a casa do Delete, velho. Eu acho que o Delete deve ter feito alguma coisa lá embaixo. Verdade, ô. Então vamos fazer pro lado de cá mesmo, Pedrux? Então, já que não vai dar pra fazer só pra tem ele que, mesmo. Só tem que tomar cuidado com a casa do LG agora. Nossa, verdade. Mas acho que a casa do LG é pra cima, velho. Não é pra baixo, não. Será? Vamos fazer assim, ó. Vamos cavar um espaço aqui. A gente monta tipo uma escadaria mesmo. E daí pro lado direito vai pra minha farm, pro lado esquerdo vai pra sua, entendeu? Beleza, velho. Ó, minha farm vai ficar pra cá, tá? Pode crer, velho. Vai ficar aí nessa parte onde já tem um buraco praticamente pronto. Ô, você tá ligado quantos blocos eu vou ter que cavar pra baixo, velho? Pique de uns 36 blocos pra baixo. Boa sorte, velho. Mano, eu acho que a gente deveria, Pedro, sinceramente, agilizar o processo pra conseguir um beacon pra Irmandade. Cara, é verdade, velho. Alguém tá precisando fazer isso aí. E, gente, é o seguinte, ó. Decidimos aqui e o Apu vai fazer a farm dele pra esse lado aqui, ó. Tá até cavando o menino e eu vou fazer pra esse lado aqui. Como eu falei pra vocês, a minha farm é muito maior que a dele. A gente vai ter que cavar, basicamente, até a Bedrock, se eu não me engano. Então aqui vai ser o espaço que a gente vai ter que aproveitar. Daqui pra baixo vai ser só cavação, mano. Então aqui a gente tá na camada 46. A gente vai ter que chegar mais ou menos na camada 10 ou sei lá, 10 da 36, né? A gente vai ter que chegar na camada 10 daqui pra baixo e só cavando, cavando, cavando até fazer um buraco grande o suficiente pra isso. O bom é que não vai ser tão grande. Vai ser tipo uns 15 por 12. Vai ser quase uma chunk. Só que aqui a gente ainda não vai cavar tudo e tal. Então não vai ser uma chunk tão grande assim. Mesmo assim, 30 blocos de distância mais ou menos é uma distância muito grande, gente, mas vai valer a pena porque a gente vai ter madeira infinita e outra que o Apuzinho tá fazendo a farm de madeira dele também vai ser muito bom. E, gente, eu finalizei aqui em live um pouquinho do nosso progresso. Seguinte, olha só, a gente tem aqui esse buracão que eu fiz pra fazer a farm, mas isso aqui não chega nem perto do tanto de coisa que a gente vai ter que fazer ainda, ó. A gente vai ter que cavar um buraco até lá embaixo com toda essa profundidade, com toda essa área, mano. Então daqui até a camada 10, se eu não me engano, vai ser só cavando pra caber a farm de madeira, mano. Cara, vai ser muito difícil. E que nem eu falei pra vocês, eu tô em live aqui no YouTube, mas a partir de agora eu vou fazer livezinhos lá na Twitch. Lá naquele sitezinho roxo lá, gente, que agora vai ter muitas lives lá fazendo várias coisas aqui do TopCraft, coisas que vão ser chatas. Por exemplo, eu não acho que seria legal fazer um vídeo de decoração dessa farm, mas aí, lá na Twitch, eu vou fazer um vídeo de uma live de decoração dessa farm. No vídeo, eu vou fazer só a farm. Então, coisas exclusivas, materiais exclusivos de lives, só a partir de agora na Twitch. No sitezinho roxo. É, link tá aí na descrição do vídeo, gente. Então, bora continuar cavando isso aqui. E agora, gente, papo é sério, mano. Cavar pra caramba até a camada 10. Vamos lá. Gente, finalizei depois de muito tempo a cavação da nossa farm de madeira. E olha só o tamanho desse buraco, mano. Foi um total de 16 blocos pra trás, 14 blocos de lado e 36 blocos de altura, velho. Cara, isso aqui dá menos que uma chunk, mais ou menos, eu acho, né? Porque uma chunk acho que é 16 por 16, aqui tá 16 por 14. Mas foi quase uma chunk que eu cavei só na picareta, sem eficiência... Aliás, sem o beacon, né? E, mano, tá na hora da gente decorar essa coisa aqui antes pra gente começar a construir a farm. Mas é o seguinte, olha só. O Apu Player, ele já fez aqui uma pequena decoração pra parte da farm dele. Então eu vou seguir essa decoração, ó. Ele revestiu tudo com cobblestone, as paredes, né? A parte que sobrou, ele usou madeira de carvalho. Isso aqui é que madeira? Vamos dar uma olhadinha. Ah, não, é madeira de spruce. Olha só, velho. Então a gente vai ter que farmar umas madeirinhas de spruce pra isso. Talvez, ele já tenha essas madeiras aqui num dos baús, velho. Ou madeira, ou sapling. Eu tenho que lembrar também da gente colocar baú, mano, porque baú vai ser muito importante pra gente colocar e guardar os nossos itens lá. Aqui, ó, achei spruce e agora, gente, bora voltar lá pra nossa farm de XP, que também é a farm de esqueleto, porque lá tem muito osso, então vamos pegar uns ossinhos e trazer aqui pra nossa farm. Aliás, pro nosso armazém, né, mano? Olha só, gente, cheguei aqui e já tem gente até farmando aqui, mas eu vou pegar uma fileira, mais ou menos, de osso e sair fora daqui. E isso aqui vai ser o suficiente pra gente já farmar algumas árvores. Tá bom, gente, ó, pra gente fazer a decoração dessa farm, vamos ter que farmar algumas madeiras. É bem irônico a gente ter que farmar madeira na farm de madeira. Mas olha só o que eu já fiz aqui, ó. Cavei tudo isso aqui, inclusive tinha algumas tochas ali que era bom a gente colocar algumas glowstones, alguma coisa assim. Aqui eu vou ocupar tudo, mas por enquanto a nossa área de trabalho vai ser essa. Eu vou tampar essa água depois e tal. Ela tá servindo só pra gente ter acesso aqui embaixo. Eu coloquei aqui também, ó, um elevadorzão de água que leva a gente rapidinho aqui pra cima, a gente não precisa esperar muito usando esses scaffoldings. E eu só esqueci de pegar terra agora, gente. Tá, eu já até peguei alguns bone meals, que eu não acho que eu vou usar tanto osso assim também, né? Mas bora pegar
e colocar aqui e vamos ver se a farmação de madeira aqui já tá funcionando, ó. Vamos fazer um 3x3 aqui mais ou menos, assim, tal. Assim tá bom, vai. Mais um pouquinho. E beleza, tá iluminado, tá tudo certinho. Bora colocar aqui assim e vamos ver se cresce. Cresceu, gente, ó. E eu fiz esse espaço grandão pra gente ter muito espaço pra farmar as árvores. Aí o que, que vai acontecer, ó? Qual que vai ser a premissa dessa farm? Eu vou deixar ela mais pra cima, né? Aqui vai ter uma correnteza de água, onde vão levar as madeiras que caírem, ou então que eu vou jogar as madeiras. Lá pra cima, a correnteza de água vai vir aqui, ó. Vai subir e vai parar nos baús que vão estar aqui do lado. Eu vou ter outro elevador de água pra sair daqui. Como aqui vai estar mais pra cima, eu vou ter acesso a essa parte aqui, ó. Eu vou conseguir subir aqui em cima da árvore com mais facilidade, após eu subir aqui no elevador. E aí, ó, é só eu farmar a árvore rapidinho assim, ó. Eu não preciso fazer aquela estratégia da escada. E aí, eu posso farmar várias árvores muito mais rápido desse jeito. Mas talvez um dia a gente faça uma 100% automática, que eu acho que usa TNT e tal. Mas por enquanto isso aqui tá ótimo, velho. Porque olha que facinho que é farmar madeira, velho. Farmei uma árvore inteira sem precisar subir em cima dela, nem nada do gênero. A gente subiu rapidinho ali no elevador, mano. Cara, e já tem um pack 42 de madeira. Muito fácil mesmo, gente. Isso aqui vai ser rapidinho. E o bom é que a gente vai conseguir coletar as nossas árvores e fazer a nossa loja de maneira muito mais rápida. Ó, a gente vem aqui, ó. Vou colocar uns scaffolds aqui depois. Pulo aqui. No caso aqui, a gente não vai receber tanto dano de queda assim. E pronto, gente, ó. Já vou coletar mais outra árvore. Tá bom, gente, ó. Eu já farmei algumas árvores, já tem algumas aqui, já tem umas lá no baú. E eu já fiz a decoração ali de cima, mas vocês vão ver só no final do vídeo. E, gente, bora começar aqui a fazer a nossa farm, ó. Basicamente, eu cavei esse buraco pra nada, né? O buraco precisava ser menor, porque eu decidi fazer a decoração dele. Então a gente pode revestir toda essa parede aqui pra cima com pedra, ó. Pode revestir tudo aqui com pedra, porque a gente não vai usar tudo isso aqui, mano. Tá, ó, daqui é o espaço da farm, gente, aqui dentro desse círculo, mano. Daqui pra cima a gente vai colocar tudo com essa pedra aqui decoradinha, que daí vai ficar show. Agora, gente, pra gente continuar fazendo essa farm, eu preciso de um bloco de gelo. Então bora colocar aqui o nosso negocinho e subir de novo. E eu tô ligado que a gente tem biomas de gelo aqui por perto. E a minha sorte é que eu consegui uma picareta com silk touch. Então, por isso que eu tenho muitos bricks aqui, né? Eu tenho picareta com silk touch. Isso vai fazer com que seja mais fácil da gente coletar gelo. Então a gente só precisa ir pra perto do spawn e encontrar o biominha de gelo. Tá, gente, cheguei aqui no biominha de gelo e tô aqui com a minha picareta de silk touch. E agora a gente vai pegar muito packed ice, velho. Esse gelo aqui compactado. A gente vai pegar algum, né? Eu acho que já coletaram daqui, mas eu vou coletar alguns e pelo menos deixar bonitinho aqui, né? Porque não pode ficar feio esse bioma, não. Vai que alguém quer fazer uma coisa legal aqui, mano. Ó, eu vou pegar o suficiente pra gente ter por um tempo, mano. Porque eu não sei quando a gente vai fazer algum projeto com gelo de novo. Então, às vezes a gente precisa, é bom a gente guardar no nosso baú. Então, bora coletar isso aqui. Tá legal, gente. Olha só. Já peguei aqui os gelinhos e agora vamos distribuir esses gelos por aqui, ó. Eu vou precisar fazer tudo isso aqui de gelo, porque eu quero colocar uma correnteza de água por aqui. Tá, ó, finalizei aqui e é o seguinte, vamos subir mais uma paredinha aqui, né? E aqui vai ser onde vai ficar a correnteza. Por que eu coloquei gelo? Porque no gelo as coisas são muito mais rápidas. Então vocês podem ver, se eu colocar um item aqui, ó, o item vai sair deslizando, isso só com o gelo. Se eu colocar água aqui, vai ficar bem mais rápido também. Aí, qual que é o meu objetivo nessa bagaça toda, ó? Eu tenho um baldezinho aqui, né? Eu vou pegar mais água, lógico, mas o meu balde vai ficar nesse canto daqui, ó. Aí, na verdade, gente, eu acho que eu vou refazer essa coisinha aqui, mano. Eu vou refazer essa correnteza. Mas o meu objetivo é fazer com que aconteça isso aqui, ó. Eu vou deixar essa água aqui assim, ó. Vai ser nessa camada aqui, exatamente. Aí eu vou deixar um bloco mais ou menos assim. Na verdade, eu vou deixar assim, ó. Tirar isso aqui de baixo, porque eu não vou mais precisar disso aqui. Eu tô repensando aqui. Isso tá acontecendo ao vivo o processo de pensamento, pessoas. Eu vou deixar tudo vir pra cá. Todas as madeiras vão vir pra cá. E aí vai ter uma outra correnteza de água. Vou até mostrar pra vocês, pegando aqui o balde d'água. Vai ter uma outra correnteza de água levando pra cá. Aí, toda essa água vai ser levada pra cá. Todas as madeiras vão ser levadas pra cá, ó. Eu vou ir jogando aqui. E aí, vocês podem ver que a madeira vai indo, velho. Mesmo que não tenha toda a água. Eu vou fazer um elevadorzinho de itens pra levar para uns baús que tem lá em cima. Então, bora fazer esse sisteminha aí. Gente, finalmente terminei essa bagaça, mano. Demorou um bom tempo pra mim decorar a farm, fazer todos os esquemas dela, mas olha só, mano, já fiz até a decoraçãozinha aqui desse hub, já tem aqui a descidinha, as escadas, tem aqui os baús e tá tudo igualzinho, mano. A farm do próprio Apu, velho. Eu tentei seguir o mesmo esquema dele pra ficar igual. Só falta ele decorar aqui, né, porque o cara é desleixado demais, ele não decorou aqui ainda. Mas, gente, é assim que ficou a minha farm de madeira, mano.
mano. Olha o tamanho deste buraco, velho. Cara, isso aqui dá praticamente uma chunk cavada. E aí eu tive que revestir os blocos aqui, né? Mas aí eu já cavei grande o suficiente pra poder revestir sem ter que cavar duas vezes. Então foi praticamente uma chunk cavada pra fazer essa farm de madeira. Aí vou ensinar aqui pra vocês como que funciona, ó. Vocês entram aqui embaixo. Vocês podem ver que faltou aí as lâmpadas. Eu tive que alternar, mas aí eu disfarcei aqui também, né? Tem umas lâmpadas meio diferentes aí, mas aí tá escondido pelas trapdoor. Tem as saplings aqui, né, gente, que eu vou usar pra plantar. E aí a gente distribui assim. Ó, quando der uma árvore já, eu posso fazer o resto, mano. Então tem que tomar cuidado aqui também, porque eu posso cair. Ó, já foi outra. Vou fazer mais essa aqui. Ó, quebrei, foi mais uma. E agora vai a última, foi a última. Aí, gente, eu vou fazer o seguinte, ó. Vou sair desse lugar que eu tô aqui. Venho aqui pra baixo, subo no elevador. Subindo no elevador, gente, tem essa parte aqui de cima que eu fiz, que tá muito próximo dessa área. E agora, gente, é só eu catar todas essas madeiras daqui por cima. Pra quem não tá ligado, farmar essas madeiras grandes é muito chato, porque você tem que ficar subindo escadinha com elas, ou colocando bloco e tal. E como a gente já tem a subida de água, fica muito mais fácil. E, gente, olha só, terminei aqui de catar todas essas madeiras aqui e deu uns 5 packs, ó. 1, 2, 3, 4, 5 packs em menos de 5 minutinhos, mano. E aí, se eu quiser farmar mais madeira e o meu inventário por um acaso estiver lotado, eu jogo tudo aqui, ó, e vai tudo lá pra cima no elevador de água. E aí, se eu quiser, eu vou aqui, ó, pro baúzinho, e o meu baú de cima já tá começando a subir as madeiras, ó. Vai ser distribuído pra todos os baús aqui e tal. Tem até alguns itens meus que foram caindo, mas vai chegar os 5 packs todos aqui nesses baús. E, gente, a farm é basicamente essa, mano. É uma maneira simples de farmar madeira, mas aqui é muito funcional, porque daí eu consigo rapidinho subir em cima de uma árvore. Agora, então, gente, que a gente tem muita madeira, só falta a gente construir a nossa loja colossal, que vai madeira pra caramba. Por isso que eu até fiz uma farm de madeira. Mas isso fica pra um próximo episódio, pessoas. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não se esquece de deixar o like no vídeo e se inscrever no canal, que ajuda demais o Mano Pedrux a produzir vídeos. E é isso, gente. Até o próximo e tchau!